E aí galera, fazendo um serviço rápido aqui, que eu aqui na roda, né, na hora que eu fui trocar para a roda que eu tô pintando cada uma, né, pintando uma por vez, aconteceu de só pra mostrar logo aqui a roda, né, aqui com o símbolozinho Gurgel feito na impressora 3D, um TPU. E quando eu fui fazer, eu percebi que a roda tava com um pouquinho de folga, né, e vim aqui e apertei um totozinho de nada aqui o rolamento, né? E aí começou a arrancadeira, né? E o que eu tô reparando aqui que o rolamento é novo, é Tinken, tá com menos de 4.000 km rodados, né? É que aqui entre os roletes, né? Ele formou tipo uma carbonização. Não é ferrugem exatamente, é tipo uma carbonização. E ele começou a roncar bastante, né? Aqui eu usei uma graxa, né? Tipo aquela graxa de hemocinética. E não sei se foi por causa da graxa ou se foi por causa de alguma outra coisa, né? Do próprio rolamento mesmo, né? Mas o fato é que ele tava roncando, né? Então ele ficou tipo um negocinho granulado aqui. Tô dando uma limpada, né? Fazendo um serviço rápido aqui, né? Na esperança de resolver o problema, né? Mas é bem capaz que eu venha aqui ter que trocar esse rolamento muito em breve, né? Eu suspeito que o traseiro também tá ruim, né? O traseiro até eu comprei novo já para trocar. E vou ver se resolve, ameniza o problema do rolamento roncando, né? Coisa da vida aí, né? O traseiro eu sei que ele tá ruim mesmo. Tá, mas eu vou ter que fazer uma ferramenta da impressora 3D para tentar tirar o rolamento, né? Eu estou na esperança de conseguir fazer uma peça de plástico e consiga sacar o rolamento, né? Se a peça de plástico quebrar, não aguentar o tranco, eu vou fazer com uma de metal mesmo, né? Mas tive uma redução no barulho, apesar de não ter filmado antes, né? Mas reduziu um pouco, amenizou, mas eu vou ter que trocar o rolamento, não tem pra onde correr. Não sei se no vídeo vai aparecer o barulho, né? Aqui o barulho é zero, né? E aqui não tem folga nenhuma. Detalhe aqui, desde que eu montei o rolamento, né? Eu não fiz nada aqui, não ajustei, não fiz nada. Tá perfeito, tá do jeito que eu montei. Desse outro lado aqui, eu rodei os primeiros 100 km, né? E ele já pediu regulagem, né? Na hora que eu fui fazer o primeiro alinhamento, ele já pediu, no alinhamento mesmo lá, eu tive que dar uma apertadinha nele, né? E agora eu tive que apertar outra vez, né? E roncando. Então é problema esse rolamento aqui já. Tem que trocar. Até deixei ele um pouco apertado, até demais. Ver que a roda tá parando, não tá parando aquela parada suave. Dá pra girar na mão numa boa, né? Mas não tá aquela coisa suave. Dá pra ter deixado a folga um pouquinho menor. Barulhão. Coisa da vida.